Olá, amigos, sejam bem-vindos ao nosso programa Nossa História desta semana, onde nós vamos contar a vida de Aderbal Antônio Andrade, ex-vereador do município de Lages. O Nossa História você pode acompanhar através das redes sociais, Facebook, o Instagram e também do YouTube da Câmara de Vereadores do município de Lages. Nós vamos falar de Aderbal Andrade, 4 mandatos como vereador, e hoje nós trouxemos aqui para falar um pouco da sua vida, que trabalhou junto com ele, nosso querido amigo, ex-deputado federal, ex-deputado estadual, Ivan César Ranzolin. Ivan Ranzolin, seja bem-vindo ao Nossa História da TV Câmara de Lages. Olha, eu quero cumprimentar a todos que estão nos assistindo. Eu acho que é um privilégio para mim vim aqui na Câmara de Vereadores, onde eu tenho grande história aqui, como ex-funcionário, para falar sobre um assunto que, além de conhecer muito, eu valorizo muito, porque falar de Aderbal Antônio Andrade é um privilégio para mim, porque nós sempre tivemos grandes nomes na política lajeana, grandes nomes que prestaram serviço à nossa cidade de Lages. Mas o Aderbal Andrade é ímpar. Ele tem uma vida, né, de serviços prestados que eu acompanhei, que tem que ser enaltecido. Porque, além dele ter sido vereador 4 vezes, de ter sido presidente da Câmara, o Aderbal tinha uma forma de agir, né, muito popular. E ele ajudava as pessoas. O Aderbal era um cara que ajudava as pessoas nos bairros. Ele tinha uma vida, assim, de serviços prestados à nossa comunidade. Por isso, eu digo que é um prazer estar aqui para falar sobre o Aderbal. Aderbal Antônio Andrade foi vereador na cidade de Lages por mais de 20 anos. Quem teve a oportunidade de conhecê-lo sabe do seu trabalho. Foi sempre voltado ao lado social, ajudando o mais necessitado, sem fazer distinção. Rodeado de amigos, dedicou a sua vida à política, que era sua paixão. Em 1991, sofreu o primeiro AVC, permanecendo internado no hospital durante vários dias. Mesmo com algumas sequelas, seguiu em frente e continuou a carreira política. Ele nasceu no dia 9 de agosto de 1939, no interior de Rio Rufino. Conheceu o nosso amigo Aderbal quando criança também, o meu amigo Ivan? Não, eu conheci o Aderbal quando nós estudávamos no Colégio Diocesano. O Aderbal era um gurizão, muito forte, assim, muito briguento. E eu não tenho muita lembrança se ele estudou interno ou externo, porque o pai dele morava em Bocaina. E eu acho que ele veio interno para o Colégio Diocesano. Ali nos conhecemos, nós somos da mesma idade, de 39. Além de nos conhecer, nós fizemos amizade como gurizada de colégio, jogando futebol, jogando basquete. E aí a nossa vida continua assim como amigos, até que depois eu saí do Colégio Diocesano, fui para o Instituto de Educação e nós ficamos um tempo sem nos encontrar. Posteriormente, quando eu fui trabalhar na Câmara de Vereadores, o Aderbal se elegeu vereador. E aí nós começamos a ter uma vida intensa, uma vida política intensa, porque eu era assessor dele na Câmara, eu era assessor jurídico geral, mas como era presidente, eu assessorava ele. Aí nós tivemos uma vida intensa que eu posso revelar aqui na sequência desse programa. Aderbal Antônio Andrade, ele participou da eleição de 1972 e foi vereador eleito com 1.526 votos. E também foi eleito presidente da Câmara de 1975 a 1976. O senhor já trabalhava nessa época com ele na Câmara, Ivan? Comecei a trabalhar na Câmara em 1967 e fui até 1978, quando eu pedi licença da Câmara de Vereadores para disputar a eleição de deputado, que a minha primeira eleição foi em 78.
Aí eu saí, mas ele já não era mais o presidente, ele já tinha deixado de ser o presidente. Então, mas a nossa convivência continuou, porque em todos os meus mandatos, em todas as eleições que eu participei, o Aderbal estava sempre junto. Tem algumas histórias aqui que eu vou contar, que são histórias assim, engraçadas, histórias que ocorreram porque ele era uma pessoa assim, além de muito dinâmica, ele era uma pessoa assim, muito brincalhão, ele vivia com brincadeiras, mas tudo brincadeiras que as pessoas não levavam a mal, porque era o estilo dele. Ele tinha um estilo que era amigo de todos, era amigo inclusive dos seus grandes adversários. Por quê? Porque ele tinha um coração de ouro, um coração aberto, ele queria ajudar as pessoas. Tanto é verdade que ele teve grande dificuldade financeira porque só ajudou as pessoas. Ele não pensava nele, pensava sempre nos outros. Aí quando eu fui secretário de Desenvolvimento Social, ele trabalhou comigo, nós tivemos um trabalho junto, ele fazia aquele trabalho social aqui em Lages. E olha, aí o trabalho dele era interessante. Só vou citar um caso. Quando eu era secretário, eu vim aqui em Lages e comprei um terreno onde está hoje o bairro Araucária, que ali tinha um projeto da Coab para construir 990 casas, isto é, sendo 500 casas e 490 lotes urbanizados. E nós começamos as obras e quem fazia, né, o credenciamento das pessoas que desejavam ter uma casa e comprar uma casa era o Aderbal. Ele tinha tipo de um escritório aqui, representava a nossa secretaria e todas as pessoas que foram para lá teve, né, o trabalho do Aderbal Andrade. Inclusive, cito para você, que acho que até hoje, faz tempo que eu não vou no bairro, o pessoal da Polícia Militar, muitos policiais, adquiriram casas lá na Araucária e ali se transformou no bairro mais seguro da cidade. Porque sempre tinha uma viatura indo e voltando, levando policial, trazendo policial. E isso, na realidade, foi um trabalho do Aderbal. E ele fez esse cadastramento e até hoje as pessoas que moram lá sabem ou lembram disso. Faz tempo? Faz. Mas a verdade é que as pessoas que são beneficiadas não esquecem do benefício. Na eleição de 1976, Aderbal Andrade também concorreu a prefeito do município de Lages e acabou fazendo 4.612. Era naquela composição que se colocavam dois, três candidatos, faziam a somatória de votos, e daí elegiu no total o mais votado. Era isso? Era a sublegenda da Arena. Isso. A sublegenda da Arena concorreu o Paulo Duarte, o Evaldo Amaral e o Aderbal. Concorreram os três. E eu acompanhei o Aderbal. Até eu recebi um convite, assim, no último dia, para concorrer a vice-prefeito do Paulo. Mas eu disse, olha, eu não posso concorrer porque eu estou coordenando a campanha do Aderbal. Estou ajudando ele. Não era, assim, uma ajuda intensa. Mas eu sempre dizia, o Aderbal, eu acho que você não está preparado para concorrer a essa eleição. Ele disse, mas eu quero ajudar, porque nós precisamos fazer voto na sublegenda para ganhar. Né? E acabaram perdendo para o MDB, que acabou elegendo o Dirceu Carneiro. Também na eleição de 1982, ele concorre a vereador e faz 1.631 votos. E depois vira presidente da Câmara também, em 83 e 84. Ele tinha uma força muito interessante nessa parte de articulação, porque nos dois mandatos que ele teve aqui, ele conseguiu ser presidente da Câmara, Iva. A questão é o seguinte, é que o Aderbal, quando foi presidente a primeira vez, ele defendeu tanto os interesses dos vereadores que ficou famoso, assim, aquilo ficou muito divulgado. E ele, em 1982, concorreu, quando eu também concorri. Em 78, eu fui o penúltimo deputado votado. Eu fiz 12.871 votos.
Né? E o trabalho que eu desenvolvi nos primeiros 4 anos me levou a 28 mil votos. Então, quero dizer que isso foi o reflexo de um trabalho igual do Aderbal Andrade. Porque o Aderbal Andrade não parava de trabalhar. Ele estava sempre atuando, sempre participando. E na eleição, por exemplo, de 1982, o Aderbal trabalhou mais para mim do que para ele. Sabe? E ele recebia os votos que eram deles, os votos que eram dele. O eleitorado dele era um eleitorado cativo. Por isso que é muito fácil falar do Aderbal, especialmente eu, porque ele sempre esteve ao meu lado em todas as minhas eleições. Inclusive, na primeira eleição, que depois do Paulo Duarte ser o prefeito, que eu fui candidato a vice do Raimundo Colombo, ele esteve junto para apoiar a nossa chapa, e inclusive coordenando parte da nossa campanha. E aí vem a eleição de 1988, onde ele concorre e é eleito com 976 votos. O Aderbal sempre teve uma votação muito expressiva, né? Na primeira eleição ele fez 1.526 votos, na segunda fez 1.631, depois ele vem para 976 votos. O que o senhor atribui a essas votações, Ivan? Eu já falei aqui, quero repetir, é que ele tinha um eleitorado cativo. Então, quando chegou em 88, que ele fez um pouco menos de votos, foi a época onde tinha mais candidato a vereador. O número de candidatos aumentou porque começaram as coligações, outros partidos. Mas assim mesmo, naquela época, fazer praticamente 1.000 votos para um vereador era muito voto. Foi na eleição, se não me falha a memória, que concorreu Raimundo Colombo, a primeira dele a prefeito, não é isso? E acontece o seguinte, eu concorri a vice-prefeito. Como eu falei no começo, quando eu concorri a vice-prefeito, o Aderbal Andrade, ele trabalhou muito na nossa campanha. Talvez ele tenha esquecido um pouco da dele, porque ele fazia assim, ele se doava. E depois que nós ganhamos a eleição, ele se elegeu novamente o presidente, que foi de grande utilidade para a administração do Raimundo no seu primeiro mandato. Ele era um cidadão que conduzia a Câmara de Vereadores dentro daquele estilo dele, né? Ele tinha um estilo assim, de bonachão, de amigo. Quando terminava a sessão, às vezes terminava tarde, ele mandava buscar assim, um salgadinho para o pessoal comer. Sempre tinha um algo mais do Aderbal. E isso fez com que ele se tornasse uma pessoa querida na cidade e inesquecível. Hoje ele está doente, está lá numa cama, está doente, mas a verdade é o seguinte, que o nome dele ecoa por todo o município. Inclusive as pessoas mais jovens, quando se fala em Aderbal, os pais e os avós contam a história do Aderbal. E quando a gente vai lá em Bocaina, então, em Bocaina, eu estive há poucos dias em Bocaina numa reunião da Amures, quando se falava em Aderbal, os mais jovens, os políticos, os vereadores, ah, eu não conhecia o Aderbal, mas meu pai falava muito dele e tal. Ele foi uma pessoa extraordinária. Em 1992, ele também concorre e é eleito com 828 votos, quarto mandato do Aderbal como vereador. Nós temos algumas imagens, né, da época, então, onde seu Aderbal era vereador aqui na cidade de Lages, umas fotos da década de 70, de 80 e também de 90. Vou pedir para a nossa técnica aí colocar nesse momento e para o senhor também ver aí, o senhor lembra de alguns aí. Quem é esse cidadão? Conhece algum? Olha, ali tem 3 do antigo PSD e 2 da UDN. O Aderbal Andrade, o Paulo Duarte e seu Neco eram do PSD. E aquele lá, o Júlio César, que foi deputado, foi prefeito de Itajaí, e o Ladir Cherubini, que pertencia à UDN. E ali estão os vereadores da minha época, né? Todos muito conhecidos, porque eu trabalhei nesta época que aparece o Aderbal com o Pala ali, né? E agora aparece ele com o juiz de Lages, da primeira vara, né? O Wilson Vidal Antunes, e as pessoas, outras pessoas assim conhecidas, né? Então, aí era a Câmara Antiga? Aí era a Câmara Antiga, é. Ali atrás do Aderbal está o Ivan Magaldi, né? E Júlio Maliverne.
Então, todas essas pessoas aí eram do meu tempo, né? Você veja ali que está o Wilson Vidal Antunes, o Anderbal Andrade, lá está o Júlio Maliverne, Juarez Furtado. E esse aí era o grande homem do escoteirismo, o chefe Leodoro, chefe dos escoteiros. Então, tudo são pessoas assim muito conhecidas e que... Era uma época muito boa de Lages, porque a classe política era uma classe assim, que tinha muita garra, muito bem desenvolvida. Né? E ali está o Anderbal Andrade com o João Cardoso, e lá atrás já aparece o Colombo, né? E esse grande cidadão, Juca Goulart, à direita ali, foi presidente da Câmara também, era presidente da Celesc, né? Foi presidente da Celesc. Então, essas pessoas assim, são por demais conhecidas. Mas aí estão as pessoas que, na época, está Salomão Ribas ali, que representava o governador, e ali está o Ivan Magalho e o Ari Pereira Alves, que depois que nós emancipamos Correia Pinto, ele foi candidato a prefeito de Correia Pinto, ele foi o presidente da Comissão de Emancipação. Né? E também continua aí, ó, o Evaldo Amaral, né? na esquerda, Juarez Furtado, que era vereador. E aí está falando o Júlio César. E o seu Neco, que era o presidente da Arena, depois presidente do PDS, era um homem que tinha grande história dentro do PDS lajano, como um grande articulador do seu Vidalzinho, que foi prefeito de Lages, chefe do PSD. Então ali, né, e esse que está assinando aí, esse é o Deltacílio Costa, né, o Armando Espíndola, que está assinando aí a sua posse. Por isso, você vê que as pessoas aí são todas pessoas da nossa época e muito conhecidas, que prestaram grande serviço à Santa Catarina. Provavelmente, essa aí foi a janta de comemoração pelo Anderbal Andrade ter assumido. O Anderbal também com a família, né? O deputado aí com a esposa, né? Com a Salete. E o senhor teve sempre um convívio junto com eles também, com a família, tudo? Como é que era? Tive, eu conhecia bem a primeira mulher do Anderbal e os filhos, né? Os filhos do primeiro casamento, sempre fui amigo deles. E depois ele teve a felicidade de encontrar a Salete. Que a Salete foi e é uma pessoa super dedicada. Essa mulher... ela tem que receber da família dos Andrades aplausos e abraços, porque ela cuidou e cuida do Anderbal com uma dedicação impressionante. Ela é uma mulher exemplar. Ela não é só mulher do Anderbal, ela é mulher e amiga. E não só ela, toda a família dela, as irmãs e os irmãos, a própria mãe dela, que não está mais entre nós, eles tinham uma adoração pelo Anderbal. Anderbal vivia na casa deles e eles viviam na casa do Anderbal. Então, o que eu estou falando aqui mesmo na nossa frente, tem um cunhado dele que pode ser testemunha das coisas que eu estou falando, e também tem uma sobrinha deles aqui, que é filha da Jaque, que está aqui na Câmara, e que eu quero transmitir a eles a minha saudação, que eles levem para a Salete esse aplauso que eu estou dando para ela aqui, pelo cuidado com o Anderbal, com uma dona de casa e uma mulher, exemplo da mulher lajana. É a nossa história, contando a história de Anderbal Andrade, aqui no nosso canal da TV Câmara. Seu Anderbal também foi subgerente da Secretaria da Habitação e também do Desenvolvimento Social, foi também diretor do IPESC, é isso também? O Anderbal, todos os cargos que ele ocupou, eu sempre acompanhei ele. Na nossa secretaria, que era do Desenvolvimento Social, o Anderbal foi responsável aqui na região para nós criarmos o grande trabalho de creches domiciliares. Essas creches domiciliares foi o maior programa do Brasil concebido e apoiado pela Unicef. Também, eu não posso deixar de citar aqui, o trabalho que o Anderbal também fazia junto com o André Luiz. O André Luiz... o João Cardoso trabalhava lá, o Lauri, que era o diretor, tinham 400 crianças que nós fazíamos convênio na secretaria para dar alimentação para essas crianças. Eles aprendiam um ofício
Nós conseguimos máquinas, conseguimos motores com a Ford, com a Chevrolet, e as crianças faziam treinamento. Tanto é que os mecânicos que hoje que estão em Lages, já os mais velhos, começaram tudo aprendendo o André Luiz. Tudo, em todas essas atividades sociais, o Aderbal Andrade sempre estava à frente. Alguns amigos também mandaram o seu depoimento aqui para o senhor Aderbal Andrade, né? Aderbal, como todos sabem, está acamado já por um longo tempo, né? Acabou sofrendo aí um AVC e ele continua ainda impossibilitado hoje de se comunicar com as pessoas e até vir no nosso programa. Por isso que Ivan Rasolin está aqui contando um pouco da história dele, mas também os amigos que conviveram aí com o Aderbal também vão dar o seu depoimento. Nós temos aqui alguns depoimentos, um deles do nosso amigo Maneca, da Rádio Clube, que também conviveu muito com o Aderbal, e o Maneca, como está em Balneário Camboriú, acabou mandando um áudio para nós, falando da vida também, um pouco dos trabalhos do seu Aderbal aí, Maneca da Rádio Clube, seja bem-vindo à nossa história. Gostaria de, primeiramente, agradecer a vocês pela lembrança de me convidar para fazer um comentário a respeito do meu amigo Aderbal Andrade. O Aderbal, que foi vereador 2 vezes por Bocaina do Sul, naquele tempo Bocaina pertencia para Lages ainda, e tanto é que ele foi eleito 2 vezes, até apelidaram ele de Bagual da Bocaina, o Aderbal Andrade. E na vereança ele sempre fez o possível de fazer o melhor. 2 vezes foi presidente da Câmara também, e junto comigo e mais um grupo de vereadores do PP, nós fizemos uma campanha muito bonita em 1989, quando fomos eleitos e eu fui presidente da Câmara, então, naquela época. E também nós, junto com eles, fizemos a lei orgânica do município, que é um negócio muito importante. Falando sobre o Aderbal, então, tivemos a infelicidade de tê-lo hoje como um cadeirante, uma vez de que logo que nós terminamos o nosso mandato, ele teve um AVC e hoje está de cadeira de rodas. Mas o Aderbal Andrade, falar sobre ele é lembrar de muitos projetos que ele fez e um bom trabalho na política de Lages. Portanto, a todos vocês, o meu muito obrigado e um abraço. Aí o Maneca falando para nós, né? Falando um pouco do trabalho, né? Outro colega também que mandou um áudio por não estar em Lages, estar viajando, também colega dele, também como foi vereador, foi Oswaldo Uncini, que também, amigo também do Andrade, do Aderbal Andrade, deixa aqui o seu recado para nós. Tudo bem, Reginaldo. Eu gostaria de falar um pouco sobre o vereador Aderbal, que foi vereador junto comigo, uma pessoa fantástica e que era um vereador atuante, muito polêmico, polemizava bastante, mas que tinha as suas opiniões muito firmes, muito corretas. E nesses 4 anos que nós somos vereador junto, muitas batalhas, muitas lutas disputamos junto. E eu sempre respeitei o Aderbal por aquilo que ele é, uma pessoa muito humilde, mas que tinha um coração muito grande. Ele sempre se preocupava principalmente com as pessoas mais humildes. Todo mundo procurava o Aderbal quando tinha um problema e o Aderbal procurava resolver. Então, pessoas como ele, são poucas, né? Que têm esse carinho, esse discernimento para atender as pessoas mais simples, mais pobres.
E o Aderbal sempre foi firme nessa posição. É, sempre quando ele chegava na Câmara, tinha pessoas esperando ele para pedir alguma coisa de atendimento. Ele nunca se negou, sempre estava disposto, atendia com muito carinho e com muita responsabilidade. Por isso, hoje, esse grande amigo, que é um grande amigo meu, Aderbal, e uma pena que ele não está mais na Câmara de Vereadores, porque com certeza faz muita falta e faria muito bem para a nossa cidade. Talvez muitos poucos vereadores vão fazer o que o Aderbal fazia na Câmara, nesse atendimento às pessoas. Eu nunca vi o Aderbal reclamar das pessoas que chegavam até ele. Ele sempre atendia com muito carinho e dizia assim, até às vezes dizia um nome engraçado, né? Ele sempre era muito brincalhão, né? E eu, sinceramente, sinto saudade desse cara, porque foi meu amigo e é hoje até um amigo que eu gostaria muito de estar sempre perto dele, porque é um homem de respeito, de muita qualidade e que mostrou, dedicou grande parte da sua vida a defender os interesses da nossa cidade. Então, nada mais justo que fazer uma homenagem para ele, pois, com certeza, ele merece muito mais que isso, por tudo aquilo que ele fez e por tudo aquilo que ele é. Um grande abraço, meu amigo Aderbal, para você, para a tua família, e que você sempre esteja firme e forte como você é. Um abração. Está aí o seu Oncim também comentando aí dos trabalhos do seu Aderbal, da amizade que eles tinham. Por que esse apelido que todos eles falam aqui, meu amigo Ivan Razzolini, você que conviveu, o Bagual da Bocaina? Ele que se intitulava. A verdade é o seguinte, quando falava com o Aderbal, Aderbal, onde é que você vem? Eu sou o Bagual da Bocaina. Ele queria dizer com isso, sabe, era um termo que ele usava, que no fim todo mundo usou, o Bagual da Bocaina, é porque ele era um cara grande, forte, né? E o que é que podia identificar um cara forte e grande? Era um cavalo, né? Um bagual. E ele se intitulava o Bagual da Bocaina. E isso, né, já começou na época ainda, quando ele era adolescente e tal. Eu sei que quando eu conheci o Aderbal e andei com ele, a gente já conhecia esse termo, assim, o Bagual da Bocaina. E lá na Bocaina todo mundo adotava isso, né? Porque o pai dele, seu Andrade, era um homem muito bem quisto, um cara que tinha grande liderança. Aliás, na Bocaina tinha duas famílias, né? Que eram do PSD, que garantia as eleições, que era a família Macedo e a família Andrade. E o Aderbal, ele conviveu muito tempo na Bocaina, ele era intitulado o Bagual da Bocaina. Agora, assim, por quê? Pela força dele, pelo estilo dele, que ele queria comparar ele com alguma força animal, que era um bagual. Também deixar o seu recado aqui para o nosso amigo Aderbal Andrade, o ex-vereador Luiz Marim, também falando aqui para nossa história. Olha, tem tanta coisa que se a gente ficasse aqui um dia, uma semana e um mês, você não ia conseguir contar o que este cidadão, o senhor Aderbal Andrade, representou para Lages, para a região e para Santa Catarina. Ele fez a diferença. Ele teve relevantes serviços prestados para a comunidade. E um homem simples, dizia as verdades sem dó nenhum. Como dizia uma amiga minha agora ali, que eu não vou falar o nome dela, ele não media as palavras. Ele falava qualquer palavrão, tanto é que quando ele estava na presidência da Câmara, a Terezinha Carneiro, que eu sou daquela época, eu sou quase que da idade do Aderbal, e ele falou uns palavrão assim, e tá daqui, mas era o tipo dele. Ele era o Aderbal. E aí ela terminou e disse, eu gostaria que constasse em ata o que o senhor falou agora. Ele disse, não tem problema, excelência, a senhora dite o que eu falei para o secretário. Até hoje ela não ditou, porque era impossível, né? Mas, enfim, ele era deste tipo, desta maneira, e uma qualidade que ele sempre teve, ele era servidor. Ele não media esforços para atender ninguém. Ele fazia
das tripas coração, como se diz, para atender seus amigos. Quem não era amigo também, era a todos. Ele atendia dentro das possibilidades. Se você precisasse ir no fórum, na delegacia, no presídio, não importa onde, o Aderbal estava junto. Ele era solícito. Aquela pessoa fantástica, prestou relevantes serviços para a comunidade e fez muita falta. E a gente lamenta que ele está há quase 30 anos na cama. É que ele foi bom demais e Deus sabe quem tem paciência para suportar uma carga que ele está suportando até hoje, ele e a família. Aderbal, eu quero pedir a Deus, ao grande mestre, que continue te dando forças, que foi o que nunca faltou para você e para a tua família. Que ele te ilumine e saiba que como nós estivemos e sempre estaremos junto contigo, de mãos dadas, torcendo por você e pela tua família, que você foi uma pessoa que fez a diferença para todos nós. Um abraço e que Deus abençoe. Está aí o vereador Luiz Marim falando como foi a sua convivência aí com o seu Aderbal, como vereador e também como amigo também no seu dia a dia. Outro ex-vereador também, que fez questão de vir gravar esse vídeo, esse depoimento, talvez também sendo um grande amigo como o senhor, Ivan Razzolin, do Aderbal, o ex-vereador e vice-prefeito de Lages, João Cardoso, deixa o seu depoimento aqui também contando algumas histórias do Aderbal. Olha, o Aderbal, sem dúvida, é um grande amigo que eu tenho. Eu tenho porque ele ainda está vivo, apesar de estar doente, mas ainda está vivo. Um homem que me trouxe para a política. Para mim, foi sempre um irmão. O Aderbal era um homem que andava na rua e atrás do Aderbal tinha sempre 4, 5, 6 pessoas. Era na saúde, era na delegacia, era em qualquer local o Aderbal vivia carregando uma multidão de pessoas atrás de si. Foi um homem que era bem de vida e que praticamente colocou tudo na política. E que quando ficou doente, ele praticamente não tinha nada. Ele tinha comprado um apartamento financiado, tinha casado de novo, tinha 2 filhos pequenos, uma vida bastante difícil e deu um derrame. E assim foi a vida do Aderbal, que coitado, está aí há 30 anos praticamente, devendo a sua sobrevivência a Salete, que é a sua esposa, que inegavelmente abdicou da sua vida para cuidar do Aderbal. No início eu até o visitava, depois ele foi ficando muito doente, praticamente sem conhecer ninguém, e eu confesso que às vezes que fui lá, você chora na frente dele e isso é pior inclusive para ele. Mas o Aderbal foi um dos políticos mais conhecidos, mais famosos, mais dinâmicos de Lages, e é aquele exemplo que existia na política antiga. Hoje, nós temos muitos políticos que entram pobres e saem ricos. O Aderbal era um homem muito bem de vida, filho do seu Altino, da Bocaina, e acabou terminando a sua vida muito pobre, porque atendia praticamente a todo mundo. Então é um amigo inesquecível, é um amigo que eu quero muito, tenho muito prazer em ser amigo dele e lamento profundamente que ele tenha passado esse final da sua vida da forma como ele está passando, praticamente sem condições nenhuma de raciocinar, de dialogar. Até porque se ele estivesse em condições, eu acho que mesmo da cama ele seria candidato a vereador de novo, porque ele adora a política, sempre adorou. E não fui só eu, não. O Ivan Razzolin, por exemplo, deve muito ao Aderbal. O Aderbal foi o que o incentivou e o trouxe para a política. O Ivan era funcionário da Câmara de Vereadores e o Aderbal é que puxou ele para a política. O Ivan teve 8 mandatos, né? E deve muito também ao Aderbal. E assim, praticamente todos nós, os políticos mais antigos, devemos muito ao Aderbal, que foi, sem dúvida, um político histórico. Mas assim, o que mais me chama a atenção era que você não via o Aderbal sozinho na rua, você via sempre 4, 5, 6 atrás do Aderbal. Ou seja, para ir num local ou no outro. Ele sempre estava atendendo a população. E o Aderbal, a sua doença foi ruim para ele, mas foi muito ruim para as pessoas mais pobres, que eram os que realmente viviam em redor do Aderbal. E
em quem ele investiu praticamente todo o dinheiro que ele tinha. Então, se eu for visitar o Aderbal hoje, com certeza eu não vou conseguir conversar com ele. Eu vou chorar, né? E isto pode, em vez de ajudá-lo, atrapalhar. Nisso eu lamento não poder fazer isso. Mas eu teria o maior prazer de bater um papo com o Aderbal, escutar aquelas gargalhadas gostosas que o Aderbal dava, né? E assim aquele estado de espírito positivo que ele sempre procurava passar. Obrigado aí, João Cardoso, por seu depoimento, né? E aí também contando algumas histórias do trabalho do seu Aderbal. Também o outro ex-vereador que conviveu também com ele, e ele contando aqui também, já vocês vão poder conferir, que foram adversários, porque eram Arena e MDB, mas nunca tiveram problema nenhum, sempre conseguiram conciliar isso, o ex-vereador Pedro Freitas. Falar do Aderbal dispensa comentário, o Aderbal é uma figura sensacional. Eu tive a honra, o prazer, né, de ter sido vereador em 84, e lá nós encontramos lá com o tio Aderbal. Aderbal é uma figura extraordinária, ele ajudava muito o pessoal, aí, o Vano, ele era um homem que fazia um trabalho social muito bom, inclusive nas carteiras de motorista. O Aderbal era conhecido como o homem das carteiras de motorista. Bagulho da bocanha, porque ele chegava assim, para dizer palavrão, era só ele mesmo. Aí depois passou, né, a gente de vez em quando se encontrava, mas não tivemos assim, uma convivência assim, de amigo, né? Porque eu também tinha minhas lutas, depois viajei, né? Viajava muito, não ficava aqui no final de semana. Mas nós encontramos em 92, 93, daí na Câmara do Vereador de Lages, aqui já. A Câmara daí já aqui no sindicato ali, né? E ali a gente formou uma grande amizade com o Aderbal, e ali eu fiquei conhecendo realmente quem era o Bagual da Bucanha. E nós fazíamos umas brincadeiras lá, assim, nos finais de ano, né? As comemoração, final de ano. E tinha um amigo secreto. E numa feita, numa certa feita lá, ele que eu fui o amigo secreto dele. Digo, o que será que o Aderbal vai me aprontar, né? Porque ele era de aprontar, né? Digo, o que ele vai me dar? Eu já tinha visto um laço ali assim, né? Nos presentes ali por ali. Ih, vai ser esse laço aí. Não deu outra. Aquele laço, eu digo, Aderbal que pegou esse laço aí, trouxe para mim. E realmente foi mesmo. Então foi muito, muito bom, muito, muito gratificante, viu? A gente aprendeu também muito, né, com o Aderbal também. A gente tinha o mesmo segmento também, fazer um trabalho social, né? O que eu desejo ao Aderbal é muita saúde, que ele se recupere, que eles tenham convívio como ele tem com a família. É um prazer muito grande eu ter sido vereador com ele e conheço toda a família, inclusive o REC, né? E toda a família. Maria foi vereadora comigo também, Maria REC. E conheço todas as pessoas, toda a Carla, amiga da gente, então a gente tem hoje uma grande amizade dentro da família. Prazer muito grande, olha, foi uma honra ter vindo aqui falar no nome do Aderbal Andrade. Tá aí o ex-vereador Pedro Freitas, o homem do uísque sem gelo, né? Um abraço para o Pedro Freitas aí, também dando o seu depoimento. Além do ex-vereador Pedro Freitas, outro vereador que hoje é vereador no município de Lages, é o doutor Heron, que também teve um convívio muito grande, inclusive, com a família do seu Aderbal. E ele também dá o seu depoimento aqui, falando sobre os trabalhos também da amizade de Aderbal Andrade. O que falar sobre o nosso amigo Aderbal Andrade? Foi uma pessoa que na política lajeana teve o seu papel importantíssimo por tantas pessoas que ele auxiliou, pelo seu trabalho junto à comunidade, pelo seu trabalho junto aos distritos da nossa cidade, que hoje são emancipados, e também fora do processo político, Aderbal foi uma pessoa sempre muito boa, pessoa muito agradável, de um bom papo, e eu lembro muito bem que muitas vezes eu conversei com Aderbal ainda quando estava com a saúde perfeita, lá na casa da sogra dele, da dona Yolanda, onde
tivemos momentos assim, muito agradáveis naquela família que o acolheu muito bem. E hoje eu fico muito feliz de poder estar aqui trazendo a minha homenagem ao nosso querido Aderbal Andrade, que apesar de toda a sua dificuldade, está ali enfrentando seus problemas de saúde, mas na companhia de todos os seus filhos. E isso me deixou muito honrado e agradecido a Deus, porque ele está, apesar de todos os problemas, tendo o carinho e o apoio de sua família. Um grande abraço, Aderbal. Está aí o doutor Heron, né, vereador, nessa legislatura, falando um pouco da vida aí do seu Aderbal. Claro, se nós fôssemos ficar aqui, nós ficaríamos dias e meses contando história do seu Aderbal. Também conversou conosco e mandou, olha só quem mandou um áudio aqui, um áudio não, um vídeo, falando do seu Aderbal, foi o jornalista e apresentador do jornal da NSC, Mário Mota. Meu querido amigo e irmão Aderbal Andrade, o Baguá da Bocaina, pois foi assim que eu te conheci no final de 74, quando cheguei a Santa Catarina com dois amigos, o Vanderlei Soares da Silva e o Nelson Cauã Mutium. E abrimos portas para tantos outros paulistas que, juntamente com o Calu, vieram de Tupã e de outras cidades de São Paulo tentar fazer suas vidas em Santa Catarina. E você nos recebeu com tanto carinho, com tanta suavidade de um espírito que se conflitava e se conflita com o tamanho do seu enorme corpo. Eu convivi com o vereador, com o presidente da Câmara, com o político, mas tive o privilégio de conviver muito mais com o ser humano que aprendi a respeitar. Quando eu vim para Florianópolis, no meados dos anos 80, você foi acometido do seu primeiro AVC. E a partir dele, quase sempre que volto a Lages e o visito, encontro o seu sorriso misturado com o choro, a manutenção de uma inocência que o mantém vivo para a alegria dos seus familiares e amigos. Meu querido Aderbal Andrade, a vida é muito curta para ser pequena e você sempre nos ensinou isso. Por isso, nós te agradecemos de todo o coração. Eu, especialmente, em nome da minha família, dos meus amigos, por tanto carinho e respeito, a manutenção de uma inocência que o mantém vivo para a alegria dos seus familiares e amigos. Meu querido Aderbal Andrade, a vida é muito curta para ser pequena e você sempre nos ensinou isso. Por isso, nós te agradecemos de todo o coração. Eu, especialmente, em nome da minha família, dos meus amigos, por tanto carinho e respeito que você sempre nos dedicou. Aqui está invertido, mas gratidão é o sentimento que mais nos aproxima de você, sempre. Nosso muito obrigado, nosso muito agradecimento ao Mário Mota, grande jornalista, morou muito tempo aqui em Lages, né? Veio embora do interior de São Paulo, ficou em Lages, fez uma amizade muito grande com o seu Aderbal, Mário Mota participando da vida também do Aderbal. Outro convidado que deixa o recado, aí eu quero ver com o Ranzolin se ele lembra dessa época, é do Calu, que era muito amigo do Aderbal, e principalmente na época do jogo de basquete, porque o Aderbal disse que gostava muito de esportes, e o Calu vai falar para nós. Aderbal Antônio Andrade, meu amigo, conheci em você em março de 1976, quando você nos convidou para ir à Câmara de Vereadores para fazer uma reunião que nós teríamos uns jogos regionais em Lages. Como eu, a vida inteira, fiz isso desde 1967, eu apresentei até uma comissão central organizadora, demonstrei meus conhecimentos para que ele tivesse segurança no que estava fazendo. E passamos a trabalhar junto. Fizemos os Jogos Regionais em julho e criamos uma amizade muito grande. Nasceu o meu filho, 13 de abril de 1980, ele foi o padrinho de batizado do meu filho. E muitas histórias juntos com
diretor da equipe de basquete que eu montei em Lages, ele ajudou arrumando aulas, arrumando tudo o que precisava para que nós tivéssemos um time que foi uma equipe muito campeão. Viajou muitas vezes comigo a Tupã e tornamos uns grandes amigos além de compadre. Essa homenagem da Câmara de Vereadores é um excelente momento para resgatar a vida que esse homem dedicou à cidade de Lages. Meus parabéns e, Aderbal, continue assim. Vamos ver o trajeto que está se reservando para ti. Um beijo no seu coração, Calu. Muito obrigado, Calu, revivendo momentos aí do esporte. E falando do esporte, Ivan Anzolin, nós estávamos comentando sobre a vida do seu Andrade, porque ele gostava muito de basquete. E Lages tinha, na década de 80, uma grande equipe de basquete. E em 1994, até quero pedir para a nossa técnica colocar aqui o vídeo da decisão de basquete de 84 entre Lages e Florianópolis, onde aparece o Aderbal na torcida. E quando Lages termina o jogo, Lages ganha o jogo, ele invade a quadra e ele vai cumprimentar. Foi em Concórdia os Jogos Abertos, né? Esses Jogos Abertos foi em Concórdia, a final entre Lages e Florianópolis. A narração é do Mário Mota. Mário Mota narrava Lages e o Roberto Alves narrava Florianópolis. E tinha como repórter o Polidório Júnior. Final dos Jogos Abertos de 84, Lages campeão dos Jogos Abertos. Olha onde é que está o Aderbal. Olha onde vai aparecer o Aderbal ali, ó. E o Jorge lá, ele entrou de quadro lá. Eu também estou ali, ó. Você também está ali? Camiseta branca. É sério? É. Capaz, ó. Lá no meio. Você também está ali? Lá, lá, eu com o braço erguido lá, ó. Ali, ó. Que legal, velho. Realmente nosso time. E o seu Aderbal vai chegar com aquele casaco xadrez ali, ó. Tá vendo ali à direita ali, ó? Diz que só tinha esse casaco, é verdade? É, só esse. Só esse. Ele tinha uns três, mas eram todos iguais. É? É. Tinha três casacos, era três iguais. Tá aí então os Jogos Abertos de 84, Lages campeão dos Jogos Abertos em Concórdia. Essa ligação do esporte. Agora eu quero saber do senhor aí. Um pouco de algumas histórias engraçadas que o senhor conviveu aí com o Aderbal. Tem alguma coisa que dá para contar aí? Quando você falou no esporte aqui, eu queria acrescentar o seguinte, eu joguei basquete durante muitos anos. Nós tínhamos uma equipe de basquete aqui em Lages imbatível. Nós não perdíamos para ninguém, ganhamos do União de Porto Alegre quando o União foi campeão brasileiro de basquete, na inauguração da quadra do Serrano Tênis Clube. Nós tínhamos uma equipe assim fantástica. Quando teve os primeiros Jogos Abertos em Lages, eu fui organizador dos Jogos Abertos, então eu fiquei de técnico de basquete. Naquele ano eu não joguei. Mas nós tínhamos uma equipe de basquete assim, fantástica. E eu lembro o seguinte, que o Aderbal, ele andava sempre junto com a nossa equipe. A gente viajava muito para Brusque, quando via, ali estava o Aderbal. Eu dizia, Aderbal, não quero sentar do teu lado, quando era gordo, a gente ficava mal arrumado. Tu vai sentar lá junto com o motorista. E ele brigava e fazia, mas ele estava sempre junto. Nós tivemos aqui em Lages, os primeiros Jogos Abertos que nós fizemos em Lages, né? Depois dos Jogos Abertos, eu trouxe para Lages a Taça Brasil de Futebol de Salão. E na Taça Brasil de Futebol de Salão tem uma história assim fantástica, que nós estávamos perdendo. Nós fomos para a semifinal, nós, Pernambuco, o Carioca e o Palmeiras. E nós estávamos perdendo para Pernambuco de 2-0. Aí eu fui no vestiário, o Aderbal, vai comigo lá. Nós temos que botar o juvenil para jogar. E aí entrou Paulo Menina, Celso Lemco, Oneda, e nós viramos o jogo. A plateia veio abaixo aqui, lá foi assim. Nós tínhamos que botar a polícia porque cabia 3.500 pessoas no ginásio, mas tinha 10 mil pessoas para entrar. Porque tinha 16 equipes na primeira Taça Brasil que eu fui buscar em São Paulo e trouxe para Lages, por causa do Hélio Moritz. Porque nós tínhamos o melhor time do sul do Brasil. Aí depois, o seguinte, quando eu fui deputado federal, eu trouxe para cá o maior evento que Lages já viu, que foi, né, o Campeonato Sul-Americano de Voleibol com uma seleção de ouro, com 10 países disputando. Nessa, o Aderbal não estava mais presente porque ele já estava acamado.
mas fez muita falta. Então, o que eu digo para você, todos os eventos esportivos, políticos, sociais, o Aderbal esteve junto comigo ou com o grupo que trabalhava junto comigo, e não só comigo, como outros políticos de Lages, tipo Paulo Duarte, o próprio Raimundo Colombo. O Aderbal, ele tinha muita influência nos políticos porque ele era parceiro, ele era amigo e tinha boas ideias. E quando precisava quebrar o pau, chama o Baguá da Bocaina. Esse era, né? Ele chegava e ele apaziguava tudo. Quando tinha em Lages, que o pessoal de Florianópolis tinha medo de vir jogar em Lages porque dava briga no futebol de salão. Rosendo Lima, nunca esqueci, Ivan, você tem que socorrer porque vai dar briga. Não precisa polícia. O Aderbal Andrade, quando o cara brigava, ele ia lá no meio da cancha, abraçava o nosso jogador e tirava fora de campo. E a pessoal respeitava ele. Ele era apaziguador. Sujeito extraordinário. Olha, eu acho que não vamos mais ver um cidadão que prestasse tanto serviço, que fosse tão bem-quisto e tão amigo do Aderbal Andrade. Eu não tenho esperança de encontrar esse cidadão aqui em Lages. Mas tem um caso que eu gostaria de contar. Já o senhor vai contar esse caso, porque outro colega também dele deu o seu depoimento aqui para nós, que é o ex-prefeito de Lages e também ex-deputado federal, o Fernando Coruja, fala conosco e manda esse recado para o Aderbal. Eu comecei na política quando o Aderbal já estava saindo, mas eu tive a oportunidade de ser colega na Câmara de Vereadores dele. O Aderbal é um sujeito brincalhão, espirituoso, bom coração, assim, de bom relacionamento. E ele era um político da velha escola do PSD lajano, uma escola que levou o Nereu Ramos à presidente da República. Ele era um remanescente e fazia parte dessa escola. Ele teve esse mandato, que foi o mandato que nós fomos vereadores juntos, de 89 a 92, depois eu me elegi prefeito. E foi quando, no final do mandato, foi quando ele adoeceu. Mas a convivência com ele foi muito boa. E a memória que eu tenho dele, assim, é muito agradável, de um sujeito de boa conversa, né? Como eu falei, espirituoso, e que todos gostavam dele, independente de quem era, de que partido fosse. Havia um posicionamento político, mas ele era um... Como pessoa, estava acima das questões políticas, né? Era o Bagual da Bocaina, era essa personagem. Aí ele ficou doente, a doença vem se arrastando, mas ele é um tenaz, assim, até na luta contra a doença, o Aderbal é isso. Então, o que eu posso dizer é que quando me convidaram para falar aqui sobre ele, eu fiquei satisfeito. E a memória dele, assim, da convivência com ele, me dá uma saudade boa daquilo que aconteceu. Então, o que eu quero é sempre desejar que ele continue nessa luta, nessa tenacidade pela vida, que é uma demonstração de força, e que o amigo Aderbal tenha a felicidade sempre que ele merece, junto com a sua família. Tá então o Fernando Coruja, ex-prefeito de Lages, né? Também colega aí do seu Aderbal, dando o seu depoimento aqui para nós, aqui no Nossa História. Muito obrigado por ter atendido a nossa ligação e estar aqui, vindo aqui na nossa Câmara de Vereadores, gravar esse depoimento. O senhor falou de Raimundo Colombo, ex-governador de Santa Catarina, ex-prefeito de Lages, que tinha também uma grande ligação junto aí ao seu Aderbal, tanto na parte política como também na parte familiar. E o Raimundo Colombo também deixa o seu recado aqui para o seu Aderbal. Falar do Aderbal é falar de um amigo querido, né? Uma pessoa que eu tive um convívio muito forte, muito intenso. Na primeira eleição dele para prefeito, já em 82, né? Ele já era vereador. E era uma pessoa muito comunicativa, muito alegre, né? Muito disposta. Era uma alegria imensa estar do lado do Aderbal, que você estava rindo sempre. Né? Ele sempre impressionante, assim, uma pessoa de um carisma incrível.
A casa dele era ali na Nossa Senhora de Fátima. Todo dia que a gente chegava lá, tinha 10, 15 pessoas esperando para ele atender. Um era isso, outro era aquilo. Naquela época tinha um folclore de que o Aderbal dava carteira de motorista. Não era verdade, mas todo mundo achava que falando com o Aderbal resolvia o problema da carteira de motorista, né? Então, ele era um ser humano prestativo, um amigo presente, né? De uma capacidade, assim, de uma doação intensa, muito forte. E a gente conviveu. Eu em 86, eu fui deputado estadual, o Aderbal me ajudou. Depois, como prefeito, eu me elegi em 88, ele se elegeu vereador, né? E nós tivemos um convívio. Mas a gente era amigo do tempo do futebol, amigo das campanhas políticas. Naquela época, havia todo um esforço para reconstruir um processo de liderança política na cidade. Nós estávamos passando uma fase muito difícil. E o Aderbal era um protagonista incrível. Mas a minha lembrança maior é do amigo, né? Eu estive visitando ele, eu sei todo o sacrifício que ele faz, o sofrimento que ele tem, né? Mas ele, com aquele olhar, ele transmite uma fé e uma esperança muito grande. É uma pessoa muito especial. Ele marcou muito na minha vida e na vida de muita gente. Ele era um gozador, assim, não tinha piadas pesadas e piadas leves para todo gosto, né? Ele se ajustava a todo o ambiente, né? Ele, na época, viajava, era o Ivan Razzolin, né, que era muito amigo dele, né? Os dois eram muito próximos, muito ligados. O seu Evaldo Amaral era candidato a deputado federal e era um líder nosso, muito querido, e gostava muito do Aderbal. O Wilson Floriani também, então a nossa ala era essa, né? Mas uma história muito bonita. O Aderbal estava na apuração da eleição para prefeito, né? E ele, a gente esperava que ele fizesse mais votos, né? Era uma sublegenda, era o Paulo Duarte, o Evaldo Amaral e o Aderbal contra o Dirceu Carneiro do outro lado. E aí eu cheguei para o Aderbal e disse: pô, Aderbal, não está vindo todos os votos. Ele: não, te acalma, que a hora que vier os votos de vacaria ali a gente soma e dá tudo certo. Esse era o Aderbal, no momento de crise, todo mundo decepcionado com a votação e ele com esse espírito incrível, né? É uma figura sensacional. Um grande amigo, uma pessoa bondosa, de um coração imenso, né? Sempre disposto a ajudar os outros, né? Sempre presente, ele não se omitia, né? E um amigo que sabia aconselhar, que tinha uma visão social e humana muito forte, né? Aderbal, a vida dele foi ajudar os outros, né? Ele se sacrificou, teve muitos prejuízos pessoais, financeiros. O Aderbal era um empresário, ele tinha uma frota imensa de caminhão, né? De transporte de gado, e ele acabou perdendo tudo para poder ajudar os outros, né? Ele deu tudo que ele tinha, inclusive a saúde dele, para o bem-estar de muita gente. Aderbal, receba meu abraço carinhoso, amigo, né? E de gratidão. Gratidão por tudo que você fez pelo nosso povo, por mim, e por ter me dedicado tantos momentos bonitos e tantas horas agradáveis, tantas viagens, né? Que a gente pôde rir junto e aprender muito com você. Meu grande abraço, amigo. Força aí. Agradecemos ao ex-governador, o nosso muito obrigado por participar do nosso programa, e quem sabe em breve, hein, não tenha uma história também para contar de Raimundo Colombo, ex-governador, ex-deputado federal, ex-deputado estadual, mas também tem aí uma vida política ainda pela frente. Ivan, essa ligação que o senhor tinha com o seu Aderbal, né, a gente viu aqui que o senhor era muito amigo dele, né, o senhor tem um carinho muito grande, deu-lhe oportunidade também de o senhor poder aí contar algumas histórias dele sobre alguns fatos, até engraçados, que aconteceu na vida dele. Inclusive, o senhor, antes de começar o nosso programa, o senhor até citou aí. Podia contar alguma coisa para nós? Diz que ele era muito negócio de carteira de motorista. Como é que era esse negócio? Como é que funcionava isso aí? Não, carteira de motorista, o Aderbal comandava. Ele tinha muita amizade na polícia civil e ele tinha acesso ao trabalho. Isto é, o que ele fazia? As pessoas vinham, procuravam ele e ele abreviava. Ele ia para a delegacia, coisa que demorava 3 ou 4 dias para viabilizar o documento, ele já viabilizava imediatamente. Ele tocava e fazia. As pessoas chegavam aqui, vinham de Anitta Garibaldi, São José de Serrito, de Bocaina, do interior, eles chegavam aqui de Kombi e tal, eram 8 ou 10, faziam um exame, os que passavam no exame, ele já dava jeito para viabilizar, né? E ele dava jeito. Tanto é que teve um caso aí que veio um cidadão, não sei de onde, e o cara não, né, esqueceu, não tinha fotografia. Ele disse: não tem mais tempo. Ele foi numa caixa, procurou: isso aqui é parecido com você, bota ali e vai embora. E não saía sem a carteira. Mas a questão mais engraçada com o Aderbal tinha medo de avião.
Ele dizia o seguinte: para eu morrer desse de avião, só que cai na minha cabeça. E nós acabamos fretando um voo da Transbrasil para ir a Brasília, na questão do Espiridião, quando quis ser candidato a presidente lá. E não vou, e acabou indo. Sentamos na primeira fila, eu, ele e mais um cidadão. Eu não sei se foi o João Cardoso, foi um cara que era vereador em Lages. E aí, ele foi muito tenso, né? Aí a mulher, a aeromoça naquela época, chegou e disse assim: o senhor se faz o favor de apertar o cinto e tal? Ele apertou o cinto, mas apertou o cinto da calça. Aí a mulher veio de novo, aperta o cinto. Quando ela chegou na terceira vez, o senhor não aperta o cinto? Diz: olha, se eu apertar o cinto, eu me arrebento todo, porque já está no último botão. Aí, em sequência, ela vem com aquela preleção, que eu acho uma coisa horrível: se esta aeronave vai voar a uma altitude de 10 mil metros. Ele perguntou para ela: 10 quilômetros, dona? Não dá para voar mais baixo um pouco? Ela disse: se essa aeronave tiver uma queda em solo, vocês imediatamente, né, saiam pela porta de emergência. Ele olhou e disse: mas eu não passo ali, né? Mas se o avião, se a cabine for despressurizada, você apaga o cigarro, na época todo mundo fumava, e puxa a máscara, porque você vai ficar sem oxigênio. E se tiver um pouso na água, você tira a parte de baixo do assento, que esta parte de baixo vai servir de boia para você. Ele parou, levantou e disse assim: ô, comadre, era a aeromoça, comadre, tem algum jeito de chegar vivo em Brasília? Essa foi uma das histórias do Aderbal, bem assim como eu estou contando. É. E teve outra que também aconteceu, que eu até hoje não descobri quem foi. Eu estava vindo de Brasília e ao aterrissar em Florianópolis, a aeronave, o piloto bateu no solo com as rodas e fez um barulho grande. Blum! Eu escutei uma voz lá atrás: tirou a carteira com o Aderbal, seu vagabundo? Até no avião tinha um cara que falava isso. Então você pode ver que o que o Aderbal fez não ficou só para ele. A cidade tomou conhecimento disso. As coisas que ele fazia, né? Se você falar com qualquer pessoa que tenha acima de 50 anos, ele sabe os detalhes da vida do Aderbal. O que eu estou contando aqui, todo mundo sabe, eu só estou relembrando. Então eu quero repetir aqui: não vai ter outro homem com conhecimento político, social, esportivo, e igual a Aderbal Andrade. É. E um cara que prestou serviço para toda a sociedade, serviço coletivo e tal. E eu aprendi muito com ele, porque eu saí político depois de muito tempo. Eu saí depois de ter acompanhado ele duas vezes na Câmara, como presidente e o assessor jurídico. Então, eu aprendi muito, tanto é que quando eu cheguei em Florianópolis, meu primeiro mandato, eu fui para a Comissão de Justiça e eu já sabia tudo. Porque a Comissão de Justiça da Câmara é um pouco menor, mas é tudo igual. Também amigos e familiares participam da nossa história, contando um pouquinho da vida, mandando aquele abraço, aquele carinho para seu Aderbal Andrade. Vamos acompanhar. Meu nome é Sandra, eu sou a filha primogênita do seu Aderbal, o homenageado da noite. Falar do meu pai é lembrar dos inúmeros momentos que passamos juntos, que eu tive o privilégio de desfrutar ao lado dele, da sua risada, do seu sorriso farto, das inúmeras brincadeiras, das piadas, ele sempre tinha uma piada para contar, do cuidado que ele tinha comigo, com os meus irmãos. Um homem muito bom. Um homem muito bom que se dedicava demais às pessoas. Amava estar rodeado de pessoas. Lembrar do homem público é lembrar, assim, a casa cheia, principalmente na época das eleições, das suas gargalhadas. Não tinha tristeza ao lado dele.
As pessoas gostavam muito da companhia. Ele ajudou muitas, muitas delas, muitas. Ele tinha prazer em fazer o bem. Um político das antigas, né? Que fazia por amor. Trabalhava por amor. Só tenho momentos bons para lembrar dele. E agradecer muito, né? Por ele ainda estar conosco. De amar a vida como ele ama. Não é à toa que ele está ainda lutando, né, por ela. E agradecer por isso, agradecer por ele ter uma pessoa ao lado dele fantástica, que é a Salete, que tem um cuidado extremo, dedicada como ninguém. Muito obrigada. Obrigada aos meus irmãos, Marquinhos e Ângela. Obrigada à família da Salete, que transmite muito carinho e muito amor a ele. Ele é rodeado de pessoas que amam ele. E isso já é um motivo de felicidade plena, né? Obrigada a vocês por essa linda homenagem, acho que muito merecida, não só a ele, mas aos ex-presidentes, né, da Câmara. E deixar aqui um beijão para ele e para toda a família. Olá, pessoal, eu sou a Morgana, sou a terceira filha do Aderbal, ou do tio Deba, ou do Bagual, ou da Bocaina, como vocês preferirem, que ele mesmo se intitulava. E eu queria primeiro agradecer vocês por essa homenagem tão linda que nosso pai com certeza merece. Eu vou falar do pai amoroso, do ser altruísta que ele foi a vida inteira, da dedicação com as pessoas que o rodeavam, da capacidade de doação que ele tinha com o outro, que ele nunca fez distinção alguma para ajudar alguém. O pai sempre falou para a gente que a maior herança que ele poderia deixar os estudos. Mas, além disso, a gente aprendeu com ele a empreender. O pai foi um ser inovador, ele nunca teve preguiça de ir à luta. Ele recomeçava, ele queria sempre mais, ele queria proporcionar sempre o mais que ele pudesse. Isso a gente aprendeu. E, além de tudo isso, também uma coisa muito legal que o pai deixou na gente é a rede de relacionamentos, a quantidade de pessoas que a gente se relaciona, essa capacidade que a gente tem de expandir o nosso coração e de nos relacionarmos com muita gente. Isso é muito latente nos 6 filhos dele. Todo mundo tem essa capacidade. Além do amor que ele passou, que o amor supera tudo, que o amor transforma o mundo, isso ele deixou e com muito orgulho. É muito bom falar de um pai tão presente que a gente teve, de um pai tão querido, de um pai tão amado por todos que tiveram o privilégio de viver algum momento, de ter algum momento, de por algum tempo passar e conviver com o nosso pai. E que bom que ele ainda está aí, eu não o vejo desde dezembro de 2019, então é uma dor bem grande assim de não poder abraçar o meu gordinho, como eu chamo. Mas eu queria passar para vocês isso, que não existe nada melhor do que você expressar o amor que você sente pelo um pai tão presente que ele sempre foi. Agradeço de coração. Tudo bem, meu nome é Ubiratan, sou o temporão do tio Deba, da primeira safra do casamento dele, como ele costumava falar. E é uma honra estar aqui falando sobre o meu pai e também a vocês, vereadores, especialmente a quem está homenageando o meu pai. Uma homenagem merecida, né? Acredito, com todas as coisas boas que ele fez. Eu queria dizer que foi uma honra para mim trabalhar com o pai na Câmara de Vereadores. Eu voltei dos Estados Unidos e trabalhei em torno de 1 ano e meio, 2 anos com meu pai. Foi um privilégio. Então, eu tive a oportunidade de escutar muitas histórias sobre ele, a maioria das histórias muito boas, engraçadas, e também de muitas pessoas que ele ajudou. Ele tinha uma... Ele era de uma época que os vereadores tinham muito poder, né? Vamos colocar assim, tinha o poder de tirar o eleitor da cadeia e devolver o revólver, de transportar o defunto
que ele tinha um Galaxy. Então tem várias histórias engraçadas, né? Além da... Eram engraçadas, mas ele levava muito a sério a ajuda às pessoas. Nós acordávamos sempre com, sem exagero, em torno de 50 pessoas em média, 7 horas da manhã, esperando o pai sair da nossa casa, esperando o pai era um assistencialista, ele tirava dinheiro do bolso para dar para o eleitor. Não tinha o que ele não resolvesse, tudo era possível. E como ele era uma pessoa, ele continua vivo, né? A gente sabe as condições que ele se encontra, né? Muito bem cuidado, aliás, mas infelizmente a gente não tem mais ele atuante, né, na vida pública. Então, o pai é uma figura ímpar, né? Eu não, pena que o vídeo tenha que ser curto, mas ele é uma pessoa que ainda eu, pela semelhança com ele, encontro pessoas na rua e as pessoas vêm me agradecer. Você é filho do Aderbal? Ah, você é a cara do Aderbal. Eu tenho que agradecer ao Aderbal que ele conseguiu minha aposentadoria, ele conseguiu uma casa para mim, ele foi a Val para eu comprar o primeiro carro. Então tem muita gente grata a ele. Essa homenagem vem numa hora muito boa, enquanto ele está vivo, né? Porque a homenagem, depois que já se foi, ela perde um pouco do amor e da intenção, né? Então, muito obrigado, né? Agradeço, meus irmãos aí vão estar gravando novos vídeos, agradeço a todos vocês aí, tá? Desculpa o vídeo longo. Um beijo, pai, bem grande, e um beijo aos meus irmãos e um abraço grande e de muito carinho para vocês que estão homenageando meu pai. Estou muito orgulhoso. Muito obrigado. Falar um pouquinho do Aderbal político, Aderbal homem, Aderbal pai. Para mim é motivo de muita alegria. Eu tenho muito orgulho de dizer de quem eu sou filha. Aderbal Antônio Andrade. Um homem extremamente honesto, de caráter íntegro, digno, amoroso, que fez possível e impossível para ajudar a todos. A todos que batiam a sua porta, a todos que pediam auxílio, a todos que passavam pelo seu caminho. Um homem leal, um homem de amizades duradouras, um pai amoroso, um pai exemplo. Aos 9 anos, eu fui mãe do meu pai. A doença veio cedo, limitou muita coisa na nossa vida, na nossa convivência, mas esses anos todos que ele está ali forte, debilitado, ele recebeu muito amor. Muito amor, muito carinho, muitos cuidados. A minha mãe é uma guerreira que abdicou da vida inteira dela para cuidar, para viver junto do meu pai, nessa luta incansável. É um amor tão grande que eu recebi deles, um exemplo de verdade, de ternura, que eu vou carregar comigo para sempre. É isso que minhas filhas veem todos os dias na casa dos avós. Esse amor que transcende, sabe? Essa pureza. E você olha nos olhos do meu pai, por mais que hoje ele não consiga falar, ele transmite toda aquela força, toda aquela vontade de viver. E isso me motiva muito. O meu amor, a minha gratidão a Deus por tê-los como pais, como exemplo de vida, isso é impagável. Eu oro a Deus todos os dias pela saúde deles. Agradeço todos esses momentos que a gente pode estar passando juntos, apesar de todas as dificuldades. Meu pai é um exemplo de luta e de vitória. 82 anos, tantas histórias, tanta vivência, tantas alegrias. É um motivo de agradecer. É um motivo de agradecer, de comemorar a cada novo dia, cada novo amanhecer ao lado dele. Eu pego na mão dele, sinto toda aquela força, toda aquela garra. Isso me motiva muito. Me motiva a correr atrás daquilo que eu acredito, daquilo que meu pai me ensinou. Justiça, o certo, amar o próximo. E é isso que eu carrego, é isso que eu tenho de mais puro nas lembranças do meu pai. Olá, meu nome é Marco Antônio Reck Andrade
E eu sou filho caçula do seu Aderbal Antônio Andrade, vulgo Bagual da Bocaina. E vim aqui para falar um pouquinho desse cara que é meu exemplo, que é meu porto seguro, que é o meu orgulho. É um cara que eu agradeço a Deus todo dia por ter o privilégio de tê-lo como pai. O pai ficou muito cedo, o pai ficou doente. Eu tinha cerca de 7 anos de idade, mas as lembranças que eu tenho dele, desse tempo, são só coisas boas, só memórias incríveis. Tanto de cunho político quanto de cunho familiar, assim, sabe? Lembro de nossas viagens, lembro do colo, lembro do abraço, lembro do cheiro, lembro das brincadeiras quando a gente ia, principalmente quando a gente ia na igreja, ali na Nossa Senhora de Fátima, e que anteriormente havia chovido, a gente passava por debaixo das árvores e ele balançava as árvores para que a gente se molhasse. Lembro de ele buscando eu e minha irmã na escola e inúmeras vezes chegar em casa sem um agasalho, sem uma blusa, sem uma jaqueta. Quase sempre sem trocadinho no bolso, porque ele era abordado na rua por pessoas que pediam ajuda e ele raramente se negava, só quando ele não tinha mesmo. E eu me tornei o homem que eu sou. Hoje eu tenho 3 filhos, hoje eu tenho caráter, hoje eu tenho hombridade, hoje eu tenho tudo que eu tenho, devo a ele. Então, ele é um exemplo, ele é tudo pra mim, junto com a minha mãe, que é outra pessoa incrível, que abriu mão da vida dela e há mais de 30 anos cuida do pai, é o pai, a vida dela é o pai, a família, os netos, enfim. E eu queria somente agradecer por essa homenagem mais que justa, para esse cara incrível. E eu tenho certeza que ele vai ver isso. Tenho certeza que ele vai se emocionar vendo tantas pessoas, tantos amigos, relembrar de momentos dele. Né? Então, obrigado por essa homenagem. E pai, agora no momento que o senhor está assistindo, eu quero que o senhor saiba que eu te amo muito. Que você é a pessoa mais importante da minha vida e que eu torço ser para meus filhos 20% do que o senhor foi para a gente. Porque se eu for, eu tenho certeza que eles vão crescer grandes homens, grandes mulheres, vão crescer sabendo o que é ser uma pessoa de caráter, uma pessoa que tenha honra, uma pessoa que tenha palavra, uma pessoa que respeite. Embora o senhor seja, eu ouço muitas histórias que o senhor aprontava aí na câmera, inclusive, bem desbocadinho, mas sempre mais puxando pro seu lado do bom humor que o senhor sempre teve, isso eu, graças a Deus, eu também herdei. A mãe conta que quando eu nasci, o pai, ele tinha feito uma cirurgia na coluna. E ele foi me ver, foi de muletim, enfim, quando ele me viu, ele disse que eu seria o companheirinho dele. E eu sei que eu tô longe de ser o filho que o senhor merece. Mas tenha certeza, pai, que eu faço de tudo para ser esse homem. E saiba que o senhor pode contar comigo para tudo. Até o último dia da minha vida, eu vou estar do seu lado. Enfim, só quero dizer que eu te amo muito e agradecer pela pessoa que o senhor é, por tudo que o senhor fez, pelas pessoas que o senhor cativou e tornou pessoas melhores. E que tenho certeza que faz isso até hoje. Quando eu vejo o carinho que os seus netos biológicos, vamos dizer assim, seus netos postiços, têm pelo senhor, pelo carinho que eles lhe chamam de vô. Enfim, até hoje o senhor toca todos com um olhar, com um sorriso, com um beliscão, com um apertão, enfim. Pai, obrigado por tudo. Olá, eu sou a Salete, esposa da Aderbal. Falar da Aderbal é muito fácil. Ele é um homem simples, como sempre foi, como todos conheceram e sabem que ele continua sendo a mesma pessoa. Apenas um homem que está lutando para viver cada dia. Eu conheci a Aderbal numa época em que a gente veio lá do Rio Grande. E ele conhecia toda a minha família. Meu irmão trabalhava com palhas e ele se interessou com essas palhas para fazer propaganda política.
E ele conheceu a minha mãe com 14 filhos. E ele ficava, ia muito lá em casa para fazer essas propagandas, para orientar meu irmão do jeito que ele queria. Inclusive, levou alguns amigos também para fazer. Isso ajudou muito a família. Só que ele ficou, minha mãe ficou muito amiga dele, eles ficaram muito... A minha mãe adotou ele como um filho. E um dia ele perguntou para a mãe, disse, mas a senhora falou que tinha 14 filhos e eu estou conhecendo só 13, está faltando um. Todas as vezes que eu venho aqui, eu percebi que, que não tem os 14, né? Os 13 estão sempre juntos. E ela disse, ah, é minha filha. Ela trabalha no supermercado e naquele tempo não tinha hora para fechar, não tinha... A gente trabalhava sábado, domingo. E ele ficou indignado com aquilo ali, porque eu nunca estava em casa com a família, sempre trabalhando. E sem mais nem menos, um dia eu estava trabalhando, eram as 7 horas da tarde, assim, o telefone tocou, a gerente me chamou, fui atender uma voz esquisita que eu não conhecia, e disse, o que você está fazendo essa hora trabalhando, essa hora de estar em casa junto com a família? Sai desse trabalho e venha para casa. Vem aqui com a tua mãe e teus irmãos. Eu perguntei quem era, ele disse, não, precisa saber. Eu só estou te falando isso, estou te dando uma ordem para você sair do serviço. Eu fiquei indignada, peguei e desliguei o telefone. Disse, mas quem será esse louco? Daí falei para minha gerente que era trote. Aí ele... Eu fiquei pensando naquilo, daí a pouco o telefone tocou novamente e ela me chamou. Daí eu perguntei se era a mesma pessoa. Ela disse, é, a mesma voz. Eu fui lá para ele me dar mais explicação, o que ele queria, afinal das contas, né? Aí ele começou a dizer a mesma coisa. Aí eu disse assim, ó, moço, você não me liga, eu não sei quem é você não me liga mais, não atrapalha, você vai prejudicar meu serviço. E desliguei o telefone novamente. Aí, quando chegou na hora de sair, como não tinha hora para sair, o carro do supermercado entregava a gente em casa. Deixava a gente, cada um seu, na sua casa. E eu saí para entrar no carro, alguém me chamou, Salete. Daí eu olhei, era meu mano. Ele disse, vem aqui hoje, tem uma carona para você ir para casa. Você não precisa ficar girando por aí até tarde. Vamos que tem uma carona. E eu fui. Quando eu cheguei no carro, que fui entrar, tinha um senhor gordo, muito risonho, muito brincalhão. Eu disse, mas você foi muito mal educado, por que que desligou o telefone na minha cara? Aí eu reconheci a voz e percebi que era ele. Eu disse, mas por que que o senhor fez isso? Eu disse, não, tô família, final de semana, tudo em casa, todas as vezes que eu vou lá, você nunca... Eu nem te conheço, menina, já faz quanto tempo que conheço tua família? Eu disse, é, mas meu trabalho é assim, olha a hora que tá fechando o supermercado. E a partir daquele dia, parece que alguma coisa mudou dentro dele. E ele não parou de me seguir. Minha mãe um dia perguntou, né, por que que estava, e contei para ela por que que estava acontecendo isso, e ele se declarou dizendo que ele gostava de mim e queria muito que eu esperasse ele, porque ele queria, me queria como mulher dele para sempre. Aí minha mãe ficou muito chateada, muito nervosa, porque achou que ele estava na minha família por interesse. Pegou o cabo da vassoura, correu atrás do seu Adelbal. Ele saiu correndo assim, meio ligeirinho, se esquivando e dizendo que não era isso, que era para ela ter paciência, que ele ia explicar. E depois disso ele voltou, daí conversaram e ele explicou. Só que eu não aceitava, eu não senti nada por ele, apenas uma amizade, um carinho muito grande. Mas era isso. E continuei no meu trabalho e ele continuando fazendo essas... indo. E eu comecei a ficar um carinho, com amizade, também conversando, mas nada mais do que isso. Até que um dia eu estava fazendo um curso. Aí meu irmão chegou lá e disse, Salete, o Adelbal está internado, ele não está passando bem. E ele está pedindo muito para conversar com você, para te ver. Aí aquilo parece que deu um aperto no meu coração, eu fui. Eu larguei o curso e fui. Eu cheguei lá, vi aquele homem grandão. Tão indefeso, tão inseguro, tão carente. E os pais dele estavam lá, daí eles saíram e fizeram um gesto para eu sair junto com eles. Eu saí, a mãe dele olhou para mim e disse, Salete, você cuida do meu caçulinho, ele está precisando muito de você. Eu olhei para ela, não sabia o que dizer.
sabe? E a partir daquele momento, alguma coisa tocou no meu coração e eu entrei novamente no quarto. E ele me olhando com aquele olho pedindo socorro, fica comigo, né? Eu sou teu, eu só quero você. E eu fiquei. A partir daquele momento, gente, eu senti que alguma coisa tinha mudado dentro de mim. Começou a florar um sentimento maior, uma coisa pura. Uma coisa que eu sei que foi Deus que me mandou. E daquele momento em diante só foi coisas boas na nossa vida. Eu não poderia ter filhos, porque quando muito nova tinha tirado uma trompa e o médico tinha dito que dificilmente iria engravidar. E quando a gente ficou, meses depois eu já estava grávida. Quando minha filha estava completando um aninho, eu já estava grávida novamente. Aí o médico disse que tinha sido obra do Divino Espírito Santo, mas brincando assim, e tive que fazer uma ligadura para poder ter mais filhos, senão eu ia ser que nem minha mãe, né? Mesmo com essa deficiência, eu ia ter um filho por ano, porque era para acontecer isso. E as coisas foram fluindo, só que a doença não avisa, não bate na porta. E quando a gente menos esperava, aconteceu o imprevisível. Ninguém que eu nunca achei que ia acontecer. Deu esse primeiro AVC mesmo, meus filhos estavam com 6 aninhos, outro com 7. E a partir dali, os filhos ficaram sendo pais, bem dizer, irmãos do pai, porque ele começou a ficar dependente de tudo. E eles foram meus anjos, porque me deram forças e estão me dando forças até hoje. A gente passou por muita dificuldade, por muitas situações em que o médico dizia ele tem 20% de chance de sobreviver, ele não vai falar, ele não vai se alimentar normalmente, vai ter que usar sonda. Tudo era tudo péssimo para ele. Ele teve um tumor de próstata, onde ele teve que tirar tudo numa fase onde ele tinha pouca circulação, assim, tomava muita medicação, e podia dar hemorragia, ele podia. Mas Deus fez tudo tão perfeito que tudo deu certo. A próstata foi tirada, o câncer foi junto. Os 20% que ia sobreviver, ele sobreviveu inteiro. Ele chega em casa, dei comida pela boca, ele se alimenta até hoje pela boca. E come feliz, porque ele não está conseguindo mastigar, mas é tudo sólido. Então ele se alimenta bem. Hoje ele está com 82 anos. Quase não pronuncia mais nenhuma palavra, mas os seus olhos, seu olhar continua o mesmo, a mesma meiguice, o mesmo carinho, que olha para mim e diz: Salete, eu te amo e nós vamos morrer juntinhos, velhinhos, como ele sempre dizia. E se eu tivesse, Anderbal, que te dizer alguma coisa hoje, se você pudesse, eu sei que você pode me ouvir, você escuta, você absorve tudo, porque se você ouve uma coisa boa, você ri. Quando você não quer responder, eu vou dizer: vou chamar o Júlio Iglesias para vir cantar aqui a nossa música. Aí ele começa a rir, vem um pontinho de ciúmes, mas eu digo que o meu amor é só dele, que eu amo você, que você, Deus botou você na minha vida. Pode ser para te cuidar, mas pode ser, porque você é meu anjo da guarda, você sempre foi aquela pessoa maravilhosa que você foi com as outras pessoas também. Você foi um homem grande, você é um homem grande, forte, mas você me pega nos braços e me sinto tão pequena, tão amada, tão querida, que eu nunca pensei que isso fosse acontecer na minha vida. Então, agora eu te amo. E amanhã eu vou dizer, hoje eu vou dizer, à noite, quando a gente está juntinho, você só dorme segurando na minha mão, vou dizer: amanhã eu vou te amar um pouco mais do que hoje, porque você é o amor da minha vida. Deus te colocou na minha vida e eu vou ficar com você até o resto da minha vida. Enquanto eu tiver vida, eu vou dizer que você é o amor da minha vida. Te amo, meu amor. Força, força, luta, continua lutando, porque nós precisamos muito de você ainda. Diga: eu sou o homem mais amado deste...
mundo. Isso mesmo, o homem mais amado desse mundo. Se você não falar, aquele homem ali vai falar. Fala se você ama a Salete. Ama? Muito pouco. Hã? Muito. Muito, viu? Viu, cara? Se quer. É o Nossa História contando a história do nosso amigo Aderbal Andrade, ex-vereador do município de Lages, por 4 mandatos. Muito legal ver isso, os filhos participando, né, com o pai mesmo ali acamado, mas demonstrando o carinho, né, a Salete, a esposa também ali, sempre junto com ele. Isso é muito importante também, né, porque nestes 29 anos acamado, o importante é o apoio da família. E através desses depoimentos aqui hoje, vocês puderam ter uma ideia. Porque se não tivesse a família do lado, também a pessoa também vai, né? Não tem como seguir, né, Ivan? Não tem. Não tem. A família é a Ângela e o Marquinho, né? Que são os filhos dele. É, dão o maior apoio, porque ele tem também os outros filhos, né? Que agora teve um que teve à beira da morte aí, né? E que está recuperado, mas ficou aí um tempão entubado. E eu digo, o Aderbal, ele tem hoje o apoio da família e tem, eu vou repetir aqui, tem uma mulher que cuida dele assim, com muito zelo, com muita dedicação. Não vou repetir aqui, porque eu não quero ficar repetitivo, mas quero dizer que o que eu estou falando aqui são verdades. E a verdade, né, está sendo mostrada historicamente aqui neste programa. Eu acho que uma pessoa igual a Aderbal não pode passar em brancas nuvens. Por isso, Reginaldo, eu acho que essa tua iniciativa de fazer uma homenagem ao Aderbal Andrade ainda em vida é uma coisa que deveria ser feita por todos. Sabe por quê? Porque o povo que não tem história não tem futuro. A história tem que servir para nós aplicarmos melhor as nossas condições para o futuro. A história é fundamental no aprendizado, nos grandes exemplos, para nós melhorarmos o nosso futuro, especialmente dos que estão vindo aí, das crianças, dos jovens, aqueles que esperam um Brasil melhor. O exemplo tem sempre que vir de berço. Tem sempre que vir de casa, para que todos possam seguir os bons exemplos e que a gente possa ter um Brasil melhor, que a gente possa ter as coisas melhores. E pessoas como Aderbal Andrade deram a grande contribuição para que isso aconteça. Portanto, Brasil, a coisa mais importante que tem para um povo é a sua história. Eu tenho um grande patrimônio na minha vida e não é financeiro. Porque tem gente que acha que tem que ser rico, que as finanças é tudo. Meu patrimônio é fazer isso que estou fazendo aqui, conversando com você, visitando os vereadores, andando pela cidade. Fui lá em Capão Alto, fui lá em Correia Pinto. Esses dias recebi uma homenagem em Bocaina de toda Amures por eu ter criado os municípios. E tudo isso, eu digo para vocês, que é o meu patrimônio. E quem é que ajudou a formar o meu patrimônio? Muitos amigos. Mas o principal foi o Aderbal Andrade. Este patrimônio que eu tenho, ele ajudou. Por isso que eu falo de algumas coisas que eu fiz, mas sempre o nome dele está na frente, pelo menos ao lado. Atrás, nunca. Ele sempre esteve ao meu lado e às vezes na frente. Na frente o quê? Comandando alguma coisa, né, que às vezes era necessário. Por isso, Aderbal Andrade, você não está talvez me ouvindo, mas teu espírito está aqui conosco. Eu quero que você saiba de uma coisa, que aqui está falando
o teu melhor amigo, a pessoa que sempre te admirou e que sempre vai reconhecer você como um cidadão exemplar, não só de Lages, mas de todo o estado de Santa Catarina. Político e homem, sempre com letra maiúscula na frente. O meu aplauso para você, Aderbal Andrade, e para as pessoas que te acompanham. É a nossa história, contando a história da nossa gente. Agradecemos a sua presença, Ivan Razzolin, por ter aceitado o nosso convite de participar do programa e, em momento algum, na primeira ligação, o senhor disse, não, do Aderbal, eu estou lá. Muito obrigado mesmo e conte sempre aí com a nossa TV Câmara e a Câmara de Vereadores do município de Lages. Muito obrigado. Agradeço você, Reginaldo. Entendo que você está prestando um grande serviço à sociedade lajeana em revelar a história. A história nunca pode ser esquecida. E o nosso programa fica por aqui, voltando numa próxima oportunidade. Tenham todos um ótimo dia e até mais.